Tudo bem com você? Você conhece o VAT, Vida Além do Trabalho? Fique até o final porque a gente vai tentar trazer o que é esse tal do VAT, Vida Além do Trabalho, a posição da esquerda sobre isso e a posição do Nicolas, do Eduardo Bolsonaro, desse grupelho da extrema-direita que hoje faz muito barulho e atrapalha o país, principalmente dentro da Câmara dos Deputados. Eu quero antes pedir que você, por favor, se inscreva se não estiver inscrito, assista até o final, um vídeo pequeno, e depois, além de se inscrever se não estiver inscrito, compartilhe. É fundamental comentar e compartilhar. Vamos aqui para o tema. Você sabe que a Constituição de 1988, no seu artigo 7º, inciso 13º, estabelece que a jornada de trabalho normal não deve ultrapassar 8 horas diárias e 44 horas semanais. A Constituição é de 1988. Então, muita coisa evoluiu nessa questão do trabalho e a Constituição não. Por isso que surgiu a PEC que defende o fim da escala 6x1. O que é isso, Gilbert? Me lembra aí. O trabalhador brasileiro, na sua maioria, são mais de 100 milhões de trabalhadoras e trabalhadores, hoje empregados no Brasil, trabalhando de alguma forma no Brasil, trabalham 6 dias seguidos com 1 dia de folga. Por isso que é 6x1. Por exemplo, o Nicolas trabalha 3x4. Que é isso, cara? O Nicolas trabalha 3 dias e tem 4 dias de folga. Exatamente isso. Ele ganha R$ 40 mil, trabalha terça, quarta e quinta e folga o restante da semana. E ele foi contra o fim da escala 6x1. Já falamos aqui 1 milhão de vezes. Os trabalhadores do Brasil, que são mais de 103 milhões de trabalhadores na ativa nesse momento, na sua maioria esmagadora, trabalham 6 dias com 1 de folga. E tem um detalhe. Essas pessoas, esses trabalhadores, como tem 1 dia de folga, essa folga pode cair, por exemplo, numa segunda-feira, numa terça, numa quarta, numa quinta. Eles quase nunca passam dias importantes, aniversário do filho, da filha, da mulher, do esposo, de um amigo, numa festa de família. Não conseguem. Não conseguem nos dias importantes, passagem de ano, Natal, não conseguem. Eles estão sempre trabalhando. Sempre trabalhando. Por isso que surgiu esse movimento aqui que eu quero mostrar para vocês. Vida além do trabalho. Olha aqui, ó. Preocupados com as condições de trabalho do Brasil, um grupo liderado pelo influenciador digital Ricardo Azevedo fundou o movimento Vida Além do Trabalho, VAT, com o intuito de pôr fim à escala 6x1. A jornada exige que o profissional tenha direito a 1 dia de descanso a cada 6 dias de trabalho. O movimento ganhou força após Ricardo Azevedo publicar uma série de vídeos no TikTok em 2023, nos quais desabafava sobre a sua carga horária e escala intensa de trabalho como balconista de uma farmácia no Rio de Janeiro. Inclusive, o Ricardo Azevedo, que é do Tocantins, mora no Rio de Janeiro desde os 17 anos, foi eleito vereador pelo PSOL com mais de 30 mil votos lá no Rio de Janeiro agora. Esse debate foi levado pelo Glauber para dentro do Congresso, para dentro do local adequado para ser feito. E foi transformado, essa campanha foi transformada numa proposta de emenda à Constituição, porque precisa mudar a Constituição. E a emenda constitucional precisa de duas votações na Câmara, duas votações no Senado. Não é fácil. E a extrema-direita, o PL, 100% dele, e a extrema-direita toda dos outros partidos, votaram contra. O que, na opinião de muitos analistas especialistas, seria um avanço importante. Deixa eu mostrar para vocês um vídeo bem curtinho da Erika Hilton, que está encabeçando o projeto. Ela é relatora, se não me engano, do projeto. Tá? Olha aqui, ó. Estou aqui com o Rick Azevedo, liderança importante do VAT, Vida Além do Trabalho. Saímos agora de uma reunião do Ministério do Trabalho, estamos aqui em frente ao Ministério do Trabalho, apresentando ao ministro a nossa PEC para o fim da escala 6x1 e também o que é esse movimento organizado por milhares de trabalhadores em todo o Brasil que sabem que a escala 6x1 é uma escala desumana e uma escala que tira do trabalhador o direito ao lazer, ao estudo, à qualidade de vida, e que é sim possível um modelo de escala de trabalho melhor e diferente. Érica, muito obrigado pela sua atuação, pela sua boa vontade, muito obrigado por apoiar o movimento VAT aqui no Congresso Nacional. E seu apoio está fazendo com que a gente acredite, com que a gente tenha esperança. Então, eu quero dizer, em nome de todos os trabalhadores e trabalhadoras, muito obrigado por acreditar na força da classe trabalhadora. Muito obrigado por não desistir dos trabalhadores precarizados, das mães que estão sofrendo nessa escala 6x1. Você é uma mulher fantástica e o movimento VAT agradece. Vamos para cima, venceremos. Muito obrigada, venceremos, seguiremos juntos e mobilizados por uma escala humana e que respeite o trabalhador. Esse é o vídeo da Érica com o Rick, né, o Ricardo Azevedo. E aqui, para fechar,
nós nos inspiramos para fazer esse vídeo nesse post aqui, ó, da análise política lá no Instagram. Atenção, deputado Nicolas Ferreira, que recebe 40 mil por mês e trabalha obrigatoriamente em escala 3x4, quer dizer, trabalha 3 dias e tem 4 de folga, se recusou a assinar a PEC que pede o fim da escala 6x1, onde estão os trabalhadores mais pobres. E esse traste foi eleito por pessoas muito pobres em Minas Gerais. Comente, compartilhe, muito, muito obrigado e até o próximo vídeo.